pare de sonhar, mas fique acordado que Deus indicará o seu caminho, sua vontade tem que estar nas nuvens, mas os seus pés firmados no chão, no chão. E a fé que Deus te deu, poderosa pra vencer, fará você voar ao encontro desse Deus. E a vida deste sonho está na fé que move os montes. E o grão de mostarda virá ser árvore gigante.